E a protesta da Germania. Castete o jogo, e olá, velho. Ah. Ah. É, o secretário partiu. Bem em protesta que subiu, meu. Hã? Pai, sorry, bem, meu. Mas agora, está pai, sorry, bem, Germani. E os protestos, eu os protestos que banem Juve. Se quem lhe protesta, se quem lhe dedunge, e quem lhe dedunge protesta. Yeah. Protesta é cultura, jogo. Oh, se deixa a beira assim nazista na mãe na Fusimburg. Já, yeah, já. Yeah. Ah.